Juvenal, o repórter. Timon cresceu e com o crescimento surgem as demandas, principalmente no que diz respeito ao sistema de transporte coletivo da cidade. Para se ter uma ideia, 140 mil pessoas, entre estudantes e trabalhadores, dependem do sistema de transporte coletivo aqui no município. A RA Turismo, que já opera no estado há mais de 15 anos, está lançando uma nova frota e vai operar Timon-Teresina-Teresina-Timon. São 20 ônibus. A princípio que serão lançados nas linhas aqui da cidade. Observe, ônibus zerados, todos modernos, vamos entrar, com ar-condicionado, Wi-Fi, acesso para cadeirantes e também a novidade, para pessoas obesas. Olha só, um ônibus completamente montado, muito moderno. Observe, realmente, o ar está ligado aqui, clima maravilhoso. Esse é o sistema de transporte coletivo, faz parte da empresa que opera há 15 anos. É o mais novo sistema de transporte coletivo do município de Timon. A gente já está no ramo de transporte interestadual há mais de 15 anos nessa cidade. E a gente, tendo vista a necessidade do povo, a necessidade das pessoas que aqui moram nessa cidade, de se deslocar de Timon para Teresina, de Teresina para Timon, era muito carente, inclusive muitos bairros de Timon não existe ônibus, né? E a gente participou de várias audiências públicas, a gente se envolveu nessa questão dessa luta desse povo sofrido, e eu como empresário não poderia deixar de participar disso aí, né? E de forma ativa me preparei para a licitação. Infelizmente a NTT há 3 anos não vem empurrando com a barriga desde 2004 essa licitação, não fez licitação. E nós não tivemos outra saída, 2 anos atrás, de ingressar judicialmente na Justiça Federal em Brasília para que esse direito fosse cumprido através da Justiça, o direito que é do usuário de Timon, o direito de ir e vir. Estamos aqui mostrando nossos carros com a sensibilidade para o deficiente, né? A sensibilidade para a pessoa obesa, todas as exigências que hoje a NTT exige, nós colocamos no padrão desse carro. Esse é um carro já projetado para os corredores, que aqui você está vendo essas portas, para aqueles corredores de grande massa, né? Essas portas justamente para isso, para que quando as prefeituras fizerem esses corredores de grande massa, nós já estamos adequados para esse sistema. É um sistema com ar-condicionado, é um sistema com Wi-Fi, enfim, essa frota nova só vem ajudar essa frota mais velha que já vem operando aqui no sistema. E a questão da passagem do Vale Transporte, o Vale Estudantil, como é que vai funcionar? Olha, o Vale Transporte, infelizmente, nós vamos ter que fazer o nosso próprio sistema. Ontem mesmo o pessoal da Transdata estava aqui instalando nossos equipamentos, onde nós vamos disponibilizar dentro do nosso site uma ficha onde o estudante poderá preencher o seu formulário, trazer até a empresa para poder receber sua carteira. Não é necessário carteira estudantil, e sim uma declaração da escola. Não vai ser custo nenhum para o estudante. Ele não vai ter custo nenhum. Ele vai entregar o formulário, nós vamos cobrar uma taxa inicial R$ 10,00, mas isso será devolvido em crédito para ele usar no sistema de ônibus. Todas as tecnologias que nós podemos buscar para o sistema de transporte, nós trouxemos. Inclusive o rastreamento, que é isso que prevê pela NTT, o rastreamento pelo usuário. O usuário dentro da sua casa poderá saber onde é que está seu veículo. Poderá saber que hora o veículo vai chegar naquela parada. E o ônibus, por exemplo, ele está precisando daqui a 15 minutos, ele vai saber a rota, vai saber a linha que ele vai passar exatamente naquele horário. Ele tem o tempo de uma parada a outra, né? Ele vai entrar no sistema, no celular dele mesmo, e lá ele vai ver aonde, qual foi a última parada que o ônibus passou. Então dessa última parada tem um tempo até a parada dele. Então ele tem como não ficar exposto em parada de ônibus, até por questão de violência, ele não precisa ficar exposto na parada de ônibus, ele sai mais ou menos no horário certo. E claro, essa nova tecnologia, esses novos carros, só irão a beneficiar essa população. Eu não tinha como fazer, Juvenal, a partir do momento do clamor da população, como isso aqui foi uma briga judicial para que a gente pudesse fazer isso, eu não poderia deixar aqueles carros velhos, uma frota velha, tá operando nesse sistema. Tivemos coragem, estamos investindo muito, vamos investir muito mais para fazer o melhor trabalho possível que Timon nunca viu. Juvenal, o repórter.